Atenção, cuidado. Vocês vão se assustar. Goosebumps. Episódio: O Relógio Cuco da Perdição. Você. Que medroso. Eu disse que ele era medroso. Você é medroso e bobo também. Qual é o seu problema, Tara? O que foi que eu fiz com você? Pra mim já chega. Cansei. Em paz. O quê? É ela! Ela sempre faz isso comigo. Ele tá mentindo. Michael, o que você está fazendo com isso? Eu quero isso limpo e você também. Eu te peguei quase tão bem como na sua festa. Feliz aniversário, Michael. 12 anos. Nossa, Henry, será que é um CD? Não, Josh, é uma bola de futebol. Maneiro. Obrigado, Mona. Eu não tenho esse. Claro que não. Você disse que era horrível e jogou fora. Mas agora ele vai gostar, porque está apaixonado. Michael, pode me ajudar com o bolo? Ei, bolo. Oba, eu quero bolo, hein? Eu quero bolo. É bolo de chocolate? Mãe, eu não quero a Tara na minha festa. Ela está estragando tudo. Ah, os seus amigos acham que ela é bem divertida. Mas a festa é minha. Michael, leva isso para a sala. Eu vou pegar as velas para você fazer um pedido. Eu já fiz, mas a Tara terrível ainda está aqui. Cadê? Tá demorando. Que isso? Ah, Ei, Michael, você não devia servir primeiro? Dá licença, garoto. Eu queria isso há muito, muito tempo. Um relógio? É um relógio horrível. Um relógio mágico. Mágico? Foi o que me disseram na loja de antiguidades. Pai, para que servem esses números? Eles marcam os anos. Uau, maneiro. Não toque! Como um relógio pode ser mágico? Bom, pelo que eu sei, diz a lenda que um velho estranho construiu esse relógio há cerca de 100 anos e pôs um feitiço nele. Mas dizem que quem descobrir a magia tem que tomar cuidado. Funciona bem. O Anthony me disse que tinha algo errado com o relógio, mas não disse o que era. Tara, para com isso. Escuta. Eu não quero que nenhum dos dois encoste um dedo nesse relógio, tá bom?
Tá bom, pai. Vem cá. Tara? O que é, papai? Eu disse para não pôr a mão nesse relógio. Se aparecer alguma coisa quebrada, você estará em sérios apuros. Isso! Eu quero ver explicar isso, Tara. E aí, pai, como tá o relógio? Feliz aniversário, Michael. Como assim? Meu aniversário foi há 3 dias. Eu vou ter que ir na sua festa. Ah, tá. Que piada engraçada. Michael, me diga o que você quer no café da manhã, porque os seus amigos já vão chegar e eu ainda tenho que buscar o bolo. Tá bom, gente. A piada já acabou. Que piada? Nossa, Henry, será que é um CD? Não, Josh, é uma bola de futebol. Maneiro. Obrigado, Morna. Eu não tenho esse. Claro que não. Você disse que era horrível e jogou fora. Mas agora ele vai gostar, porque está apaixonado. Isso é muito estranho. Tá acontecendo tudo de novo. Michael, pode me ajudar com o bolo? O bolo? Tara! Não dessa vez. Michael, leva isso para a sala. Sim, eu vou pegar as velas. Para você poder fazer um pedido. O que está acontecendo comigo? Talvez esteja ficando louco. Ei, Michael, você não devia servir primeiro? Já chega, Michael. Você já disse isso o dia todo. Eu tô falando. Eu tô preso no tempo. Mas ele não está com febre. Não tô doente. Lamento se não gostou do seu aniversário. Não gostei que foi 2 vezes. Olha, vocês têm que acreditar. Eu acordei 3 dias atrás. Michael, tenta dormir, tá bom? Você vai se sentir bem melhor amanhã. E como sempre digo, amanhã é um novo dia. É bom que seja. Thank you.
aqui, o que foi, meu amor? Está tendo pesadelos? Ah, já sei o que é. Você está ansioso porque amanhã é o seu aniversário. Ah, já é amanhã. Parabéns, Mike. O meu meninão já tem 6 anos. 6? O que aconteceu, filhão? Cabelo! Eu não posso ter 6 anos. Eu tenho 12. É claro que você tem 6. Não, eu tenho 12. Querida, o aniversário é dele. Deixa ele ter 12 se quiser. Peraí. Se eu tenho 6 anos, cadê a Tara? Tara? Quem é a Tara? Ah, a Tara. A amiga invisível. Ele tem uma amiga invisível? Me diga, Mike, como é a Tara? A Tara se foi. Desapareceu. Isso quer dizer que eu sou o próximo. Michael, fecha a porta do escritório e volta pra cama. O tempo tá voltando pra trás. Que imaginação. Acho que temos um escritor aqui. Isso dá uma grande história de ficção científica, filho. O tempo voltando pra trás. Pra trás. A cabeça do Cuco. Deve ser isso. Eu tenho que virar a cabeça dele. Michael! Michael! Sumiu. O relógio Cuco sumiu! O relógio Cuco sumiu! Que relógio Cuco? Nós não temos nenhum relógio Cuco. Ai, que burro! Filho, não chama o seu pai de burro, tá bem? Não é ele, sou eu. O papai só vai comprar um relógio daqui a 6 anos. Ah, ele está delirando. A loja de antiguidades. Ele tá lá. Eu tenho que ir lá. O único lugar que você tem que ir é pra cama, garoto. Está tarde. Ah. E a última coisa que nós queremos é o aniversariante rabugento. Pai! Feliz aniversário, Michael. 6 anos. Ei, aniversariante! Quer um balão? Eu quero um balão. Ah, sou uma mente de 12 anos presa num corpo de 6. E que tal? Ei, palhaço! Um polvo! Bom, meu tempo acabou. O que foi, Michael? Eu tenho que sair daqui. Eu tenho que ir pra cidade, na loja de antiguidades. O que é antiguidade? Eu tô ficando mais novo a cada dia que passa. Mas é seu aniversário, você está mais velho. Você não entende. Hoje eu tenho 6 anos, amanhã posso não ter nada. Quando você não tiver nada, eu ganho seus presentes? Pode ficar com eles agora. Só não diz pra minha mãe onde eu vou. Eu vou nessa. Michael, onde você vai? Deixa pra lá. Presente! Aí, garoto. Você tem horas? Ah, obrigado, obrigado, obrigado! Fechado pra férias? Essa não! Abre! Seus amigos disseram que viria aqui. O que deu em você, Michael, pra sair correndo da festa daquele jeito? Pai! Você sabe muito bem que não pode vir aqui sozinho. Eu estou muito bravo com você. Eu tenho que chegar no relógio. É muito importante. Eu não vou mais discutir. Eu estou muito decepcionado com você. Anda, vamos pra casa antes que sua mãe fique preocupada. Antiguidades do Anthony. Não me importa. Pode ficar com os teus cachorrinhos. Pode ficar com os teus cachorros pretos, brancos e pintados. Eu fico com Clifford. Você não ficaria? Enfim. Lê mais uma história pra mim, pai. Por favor, pai. Só mais uma. Lê, por favor. Hora de apagar a luz. Ah, mas ele ainda está acordado. Ele está com medo de dormir. Michael, eu quero que você pare com essa coisa de viajar no tempo. Você não vai desaparecer. A Tara desapareceu. Já chega dessa Tara. Quem é essa Tara? Querido, se você ler mais uma história, talvez ele se acalme. Eu já estou lendo há 2 horas, querida. Oh. Mãe, pai, não briguem por minha causa. Não vale a pena. Não vou estar aqui por muito mais tempo. É, ele não parece estar com febre. Escuta, amigão, eu vou deixar a luz acesa, tá bom?
Tenta dormir, por favor. Vai ficar tudo bem. Boa noite. Não é boa noite, é adeus. Eu tô vivo. Espera aí. Dinossauros giratórios? Que cheiro é esse? Essa não! Oh, não! O Mike precisa trocar a fralda? Eu vou explicar pra ela. Eu tenho que ir até a loja de antiguidades. Essa não! Ai, eu espero que não esteja com febre. Onde ela vai? Ah, talvez eu deva medir a sua temperatura. Não, vamos não, lá. Tudo menos isso! E como é que tá, meu garotão? A temperatura dele está normal. O que meu garotão acha de fazer um passeio pela cidade? Peraí, pode ser uma boa ideia. É, ver algumas vitrines. Tá esquentando. O que acha da gente ir naquela loja de antiguidades? Bingo! O que acha, querida? Eu não quero ir na loja do Anthony. O quê? Porque não, eu gosto de ir até lá. É, qual é o problema? O Anthony cobra os olhos da cara. Então dá os olhos da cara. Talvez não devêssemos sair. Ele está fazendo manha. E que tal isso? Oh, ele está bem. Depressa, o tempo está passando. Vamos na loja do Anthony, só dar uma olhada. Vamos, vamos, vamos! Cuidado na curva. Tudo bem. Ah, olha só essas coisas, Mike. Oi, Anthony. Olá. Onde está o relógio? Tenho que achar ele. Olá, Anthony. Queríamos ver umas mesas. Estão bem aqui. Ótimo. Tchau. Quanto custam, Anthony? Venham dar uma olhada. Falta um minuto. Aqui vamos nós. Desastrado. Gostei bastante dessa. Ótimo. Quanto custa, Anthony? Segure esse bebê! Michael! Michael, quantas vezes tenho que dizer para ficar longe desse relógio? Você já tem 12 anos, não seja infantil. Eu tenho 12 anos. Eu tenho 12 anos. Eu te amo, pai. Bom, eu também te amo, mas não encosta mais no meu cuco. Ei, rapazes, o almoço está pronto. Mãe. Mãe, eu te amo. Oh, minha nossa. Eu vou buscar a Tara. Quem é Tara? Vem cá. Eu acho que encontrei o defeito. Veja. Está faltando o ano de 1988. É o ano que a Tara teria nascido. Quem é a Tara? Ninguém, pai. Ninguém. Vem almoçar, seu doido. Eu já tô indo. Então a Tara nunca nasceu. Deve ter um jeito de voltar no tempo para buscar ela.
Acho que vou fazer isso. Quem sabe um dia desses.